Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, o link na descrição. Salve! Salve, rapaziada, pra quem não conhece, eu sou o Saulo e Manos, hoje estou aqui em live pra sortear uma faca pra galera e ao mesmo tempo estou no CSGO.net para tentarmos a nova luvinha do Saulão. É isso mesmo, hoje eu vim aqui pra tentar conseguir a nova luva. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Na live de hoje eu irei sortear a faca que foi exclusiva do vídeo retrasado, sem ser o outro, entendeu? Então é isso, e Manos, a live é twitch.tv/Saulo, vou mandar salve pras pessoas que estão na live agora. Vamos lá, acabei de abrir live e já comecei a gravar. Ó, abri a live fazem 2 minutos, já tem 127 pessoas na live. Eu ator da... Opa, Nicolas, obrigado pelo sub, irmão. Chuva de corações aí pro Nicolas, rapaziada. Já teve sub ao mesmo tempo que eu tô aqui. Opa, loop infinito na tela também, bagulho tá louco. Salve pro Nicolas, salve pro Pedrinho, salve pro Antônio, salve pro Neturno, salve pro Caian, salve pro Miguel, salve pro Twitch Jambo, salve pro... Pra todo mundo que tá aparecendo, né? Amorim, Papito, Alice Omar, todo mundo, salve pra geral e vamos que vamos. 3 minutos, 200 pessoas na live, o bagulho tá louco. Então vamos que vamos, tamo com $700 e 700 bonus points aqui no CSGO.net. Lembrando, se você quiser depositar no CSGO.net, o link do site tá aí na descrição. Clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, opa, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 35% de bônus do seu depósito. E depois que você utilizar o cupom no CSGO.net, participa do sorteio mensal também. O sorteio mensal do mês de novembro, que a gente tá, né? No mês de novembro, é de uma Butterfly Aço Azul no valor de R$2.800. Vale a pena participar. É só utilizar o cupom SAULO no CSGO.net. Quanto mais vezes utilizar o cupom SAULO, maior é a sua chance de ganhar. O link do CSGO.net tá aí na descrição. Vamos começar aqui abrindo a caixinha do FalleNzinho. 5 caixas do FalleN. Vamos que vamos, vamos torcer pra vir, sei lá, uma Karambit Lore, uma Butterfly Crimson Web, uma Handwrap Slaughter, uma Mata Glove com Might, qualquer uma. Mas não, veio 3P90. 3P90. Meu Deus do céu, deu muito ruim. Vamos abrir mais duas caixas do FalleNzinho. Lembrando, voltei de viagem hoje, acabei de chegar, já abri live pra sortear essa faca pra vocês. E vou voltar a fazer lives todos os dias aqui na Twitch. Fiquei uma semana fora aí por conta dessa viagem que eu fiz. Foi inclusive sensacional a viagem. Se você não acompanhou, porque você não me segue no Instagram, @saulo. Quem me acompanha no Insta acompanhou a viagem. Olha só a presença ilustre no chat do Saulinho, Lins Júnior. Salve, salve, Lins. Como é que você tá, lindão? Opa, Desert Eagle, Crimson Web, ok, tamo com $830. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir tudo em caixa de luva. Peraí, 4 caixas de luva precisa mais 5 doll. Vamos tentar conseguir esses 5 doll. Vamos abrir uma dessa Operation Nuck pra ver se a gente consegue 5 doll. Sorteio tá certo? Vê se tá aparecendo aí o sorteio certo. Opa! Imperatriz, safe do safe do safe. Tá certo sim, vai ser daqui 68 minutos o sorteio. Exclamação sorteio no chat pra participar. Pronto, vendi aqui Imperatriz, $853. E é isso que nós vai fazer, mano. 4 caixas de luva, sem nem pensar. Se não vier nenhuma luva legal, a gente vai meter tudo no contrato. Prometi, é isso aí. Ó. Eu já tenho essa... Nossa, 711. Fiz uma promessa meio bunda, né? É verdade. Coloco tudo no contrato, galera? Promessa é dívida. Então vamos, né? Ah, eu acho que vai dar merda, mas foi. Ui! Ai, pera. Ui! Que merda, hein? Ripei no CSGO. Não, não vou nem olhar mais pro CSGO Net hoje. Porque, mano... Ai, que dorzinha que eu senti agora. Vamos fazer o seguinte, vamos vender alguma coisa aqui e vamos abrir caixa na Valve pra ver se a gente consegue alguma coisa boa. Ó, manos, vamos fazer o seguinte. Eu vou vender uma luva pra ganhar outra luva. Como assim, Saulão? Eu vou vender essa luva por 477... 477,14.
Vou receber 414 e vou abrir tudo em caixas de luva. Até que não deu tanto azar no CSGO.net de primeira, né? Tipo, na hora que abri as caixas de luva, porque a gente conseguiu 700 e tantos dólares ainda. A gente perdeu pouco, a gente perdeu acho que 70, 60 dólares. Mas depois o contrato... Estamos aqui com 420 dólares já. E vamos abrir aqui caixinhas de luva. Tá, vamos abrir aqui 9, 16, ó, 9, 10, 11, 16, 27. 27 por 3,68. Vamos lá pra dentro do CS já. Já vamos abrir aqui o CS, bagulho tá louco. E mano, se tiver alguém da Valve me assistindo, ó, tem alguém da Valve me assistindo aí? Se tiver alguém da Valve, já fala assim: opa, eu sou da Valve, tem alguém me assistindo aí em live? Por favor, lança uma operação nova no CS. Por obséquio, eu sou da Valve. Tem bastante gente que trabalha na Valve aí que tá me assistindo. Lança uma operação nova, por gentileza, que a gente tá querendo, a gente tá sentindo falta. É nada. Tá, 27 novos itens no inventário, e vamos abrir aqui essas 27 caixas de luva, porque hoje a gente tá em busca da nova luva do Saul. Vamos lá, primeira caixa de luva. Mano, o dia que a Valve lançar a operação nova, pode me cobrar, o dia que a Valve estiver lançando a operação nova, eu vou sortear duas facas na live que eu abri, abrindo caixa do CSGO, né, no, da Valve, da nova operação. Vou sortear duas facas. Pode me cobrar. Pode clipar. O dia que lançar a operação nova é duas facas pra vocês. Porque, mano, pensa comigo. Eu sou youtuber de CS. Ok, eu sou youtuber de CS. Aí eu tô jogando um jogo que não lança uma caramba de atualização. Fazem o quê? Cinco meses. Quatro meses. A última operação vai fazer um ano. Caramba! Aí tá de geração comigo. Uma caramba! Não podia me dar uma luva aqui. Quem acha que vai vir luva hoje, Titão? Eu acho que não vem. Eu queria ter a confiança de que iria vir, mas eu acho que não vai. Modo rápido mais uma vez, vai. Ai, meu Deus. Ah, rapaziada que tá assistindo a live, se vocês quiserem participar do sorteio da faquinha que vai rolar hoje, exclamação sorteio aí no chat, fechou? Vou sortear meia-noite em ponto. Tá aparecendo pra vocês que tem quantas pessoas assistindo, galera? Aqui pra mim tá falando que tem 137, mas antes tava aparecendo que tinha 200, não entendi nada. 370, pra mim tá aparecendo 120. Uai. Coisa louca. Ó, rapaziada, a quantidade de faca que eu tô no inventário pra sortear pra vocês. Vamos contar quantas facas é pra sorteio, tá? Ó, uma... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, essa aqui não, tira uma, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 e... uma luva, 50. Caralho, o maluco é brabo. Temos aí então 50 lives com sorteio já garantido. Mano, quantos mil reais isso dá? Vamos colocar uma média de 500 reais. 500 reais vezes 50. 25 mil reais. Você é maluco, é? Vale a pena assistir a live do Saulinho? Será? E vocês veem que é verdade o sorteio do menino Saulo. Vocês veem que é verdade porque é. Vocês estão ligados que é verdade.
Mano, não vem luva de jeito nenhum. Vamos lá, mais 7. Nossa, não tem nem dinheiro pra abrir mais 7, mano. Tem dinheiro pra abrir mais 3, olha lá. A caixa tá muito cara. Nossa, nem 3, mano. Calma aí, vou ter que vender alguma coisa, pera. Uma hora depois. Consegui vender aqui, adicionei mais um pouco de dinheiro, galera. Vamos terminar de abrir então essas 7 caixas de luva. Será que vem a luva? Mano, eu tô sério. Por favor, Valve. Por favor, lança uma operação nova, porque eu só ganho faca e luva quando é em época de operação nova. É sério. Eu sou o cara mais esticado desse mundo. Então fica aqui meu pedido. Por favor, Valve. Me ajuda. Por favor, Valve. Me ajuda. Ó, não vem. Não vem. Você é louco. Tá sem o som do jogo? Nossa, tá mesmo. Deixa eu ver. 3 horas depois. É, agora vai. Foi nada. O som do jogo não. Últimas 2 caixas, galera. Fica aqui meu pedido então pra Valve. Mano, hoje cheguei de viagem, tô cansado. Ainda perdi tudo no CSGO.net e perdi tudo na Valve também. Isso que se chama azar, né? Mas amanhã vai melhorar. Amanhã vai melhorar. Amanhã eu vou ganhar uma faca nessa Valve. Quem confia, digitão. Que eu vou abrir caixa até vir faca. Vou abrir caixa até vir faca ou luva amanhã no CSGO. Promessa é dívida. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Eu vou terminar a live aqui sorteando a faquinha pra galera que participou do sorteio. Se você não participou, deu molinho, porém não é pra se desesperar, porque toda live tem sorteio de faca. twitch.tv/Saulo, cola lá, fechou? Então é isso, meus manos. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!